trouxemos oficialmente isso ao conhecimento da Procuradoria-Geral da República. Lídice, Vanessa, peraí. Bom, gente, veja bem, essa é a segunda vez que nós estamos aqui na PGR para tratar das privatizações e da forma como esse governo ilegítimo está entregando a riqueza natural do povo brasileiro ao capital privado, mas pior, como o Requião diz, ao capital externo. O que está acontecendo, o que aconteceu com esse leilão do pré-sal, gente, não foi, como disse o Requião, um leilão. Isso foi uma entrega graciosa, dirigida às empresas que eles quiseram. Além do leilão, houve a medida provisória 795, que está tramitando, em que eles concedem incentivos fiscais às empresas petroleiras que vêm de fora do Brasil atuar aqui. E há a previsão de que nos próximos anos seja R$1 trilhão de reais que deixarão de entrar nos cofres públicos. Só o ano de 2018 serão 18 trilhões de reais, 18 bilhões de reais que deixarão de entrar nos cofres públicos. Isso é um absurdo, gente. Eles estão entregando graciosamente. Esse é o verdadeiro golpe. Tiraram a Dilma? Não foi por outra coisa, não. Foi para fazer isso que eles estão fazendo agora. Então é necessário. Nós estamos cumprindo a nossa parte. Nós estamos aqui denunciando, pedindo para o Ministério Público investigar e anular. Esse leilão tem que ser anulado, as provas estão aí, as provas estão todas aí, Lindbergh, Lidze, vão falar. Então o pedido que nós estamos apresentando aqui para o Ministério Público é que anule essa vergonha que estão fazendo contra a maior riqueza do povo brasileiro, que é o petróleo do pré-sal. Olha, e como já foi dito antes, nós temos, a oposição, insistido no caminho de denunciar ao Ministério Público, de fazer a nossa voz chegar até as autoridades que devem investigar essa questão. Não é à toa que é um jornal de fora do país que denuncia isso, porque infelizmente a mídia nacional, a grande mídia nacional, está aplaudindo estas medidas de entrega do patrimônio público, do interesse do povo brasileiro a grandes empresas internacionais. Isso tudo com o discurso que eles engendraram juntos de que o Brasil vive uma grande crise e que tudo tem que ser feito para atrair investimentos privados. É nessa mesma dimensão que eles apresentam a reforma da Previdência como solução, que apresentam uma reforma trabalhista, ou seja, entrega-se o patrimônio nacional e faz o povo trabalhador um semi-escravo das empresas internacionais que vêm para o Brasil super explorar o povo brasileiro. E isto sem que o povo brasileiro tenha sido consultado em nenhum momento a respeito disso. Foi um governo ilegítimo, um governo que é repudiado pela nação, pelo povo trabalhador, pelas mulheres, pelos homens, pela juventude, e que nós não podemos deixar de denunciar e chamar você a participar dessa nossa luta. Porque esta nossa luta não será vitoriosa se vocês não compreenderem a importância desse momento, participarem, denunciarem, lutarem. Não a reforma trabalhista, não a reforma da Previdência, não a entrega das riquezas nacionais ao capital estrangeiro. Pessoal, é importante dizer aqui o seguinte: isso tudo começou com a matéria do jornal The Guardian, trazendo, através do Greenpeace, informações, na verdade, telegramas, na verdade, oficiais da chancelaria inglesa, dizendo que um ministro inglês veio ao Brasil e fez um lobby bem sucedido de defesa da BP e da Shell. Por isso nós estamos entrando com a representação contra o ministro de Minas e Energia, Fernando Bezerra Coelho Filho, o secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, Pedro Pedrosa, que recebeu o ministro inglês aqui. Estamos entrando também contra o presidente da Petrobras, Pedro Parente, contra o diretor-geral da ANP, Décio Fabrício Odoni, e contra o ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha. O que houve foi um escândalo. O ministro veio fazer o lobby e o lobby foi bem sucedido. O que pediu o ministro inglês? Fim da política de conteúdo local. Eles fizeram a medida provisória 795. Explica o que é. Hoje era o seguinte: você tem que fabricar navios, plataformas, sondas, tudo aqui no Brasil, 50%. Gerando empregos. Você tinha um patamar, 50%, 70%, dependendo do equipamento, dependendo do produto. O Temer fez o quê? Zerou o imposto de importação para toda a cadeia de petróleo e gás.
Agora, se você traz uma plataforma de fora, você paga zero de imposto. Se for brasileira, paga imposto. Se você comprou uma máquina no Brasil, paga imposto. Se você compra fora, eu estou chamando isso de política de conteúdo internacional, que é para gerar empregos lá fora do país. Destrói os estaleiros brasileiros aqui. Estaleiro Mauá, no Rio de Janeiro, tinha 6 mil trabalhadores, tem 100. Vários outros fecharam. Lá no Rio Grande tinha 23 mil trabalhadores. Tem 2 mil hoje. Está acabando a indústria naval. Eu fiquei pensando, como é que alguém pode votar um projeto como esse? Agora a gente sabe. É lobby da Shell. Eu, inclusive, quero dizer que na votação dessa medida provisória, apareceu esse senhor aqui, que é o representante maior da Shell no Brasil. Soprando na orelha do relator. Durante o funcionamento da comissão mista. Deputado Júlio Lopes, do PP do Rio de Janeiro. Esse que está aí. O mais grave de tudo isso aqui, eles pediram também o quê? O ministro inglês. Menos impostos. E eles conseguiram, a medida provisória 795 também, dar uma anistia de pagamento de contribuição social de lucro líquido, imposto de renda à pessoa jurídica. Tudo que eles gastarem, Requião, em exploração, produção do petróleo, eles podem abater do lucro. É um escândalo. A participação governamental, que no mundo inteiro a média é entre 60% e 70%, aqui no Brasil hoje vai para 40%. Uma das mais baixas do mundo. Mas eu queria chamar a atenção aqui do que eu acho que é um escândalo. Eu acho que aqui nós temos uma comprovação de que houve fraude nesse leilão da Petrobras. E uma fraude com o envolvimento do presidente da Petrobras. Porque no leilão foram oferecidos 6 campos. 8, faz vendido 6. Oferecido 6. A Shell ganhou 2. A Shell ganhou 2. No caso da Shell, veja bem, quando a Petrobras ganhava, o ágio foi de 400, 500, 600%. A Petrobras pagou, em torno de Sabinhoá, 80% do excedente de óleo para a União. Sabe o que aconteceu nos dois casos da Shell? Que é o norte de Carcará e o alto de Cabo Frio Oeste. Nos dois casos, não, desculpa, alto de Cabo Frio Oeste e sul de Gato do Mato. Eu estou sem óculos, está ruim aqui. Nos dois casos da Shell, ela pagou ágio zero. Enquanto o ágio da Petrobras foi de 400, 500, 600, o ágio zero. Enquanto a Petrobras pagou 80% do excedente de óleo, olha aqui, Requião. 11,53 num, 22,87 no outro. Isso aqui é armação. E por que a Petrobras não entrou? Porque se a Petrobras tivesse entrado disputando, subia o ágio. Pelo jeito, prepararam, entregaram. Então, a PGR, sinceramente, vai ter que se mexer. E diminuíram as restrições ambientais. Eles podem poluir as nossas águas na extração e vão entregar matéria-prima limpa lá na Inglaterra. Além dos efeitos, dos danos sociais e econômicos que vai causar para o Brasil, tem, Requião, um dano ambiental gravíssimo. O mundo inteiro está repudiando esse leilão e a forma como isso está sendo feito, né? O ministro do Meio Ambiente do Brasil, Sarney Filho, se manifestou lá em Bonn, na Alemanha, contrário à medida provisória 795. Nós vamos exigir a presença dele no plenário do Senado Federal na hora que votar. Contrário, porque ela, na verdade, estimula o uso, a manutenção de uma... geração de energia suja no Brasil, enquanto que a movimentação no mundo inteiro é para que a gente diminua a produção de energia suja. Litz, deixa eu falar só a última coisa. Qual é a batalha agora? Essa medida provisória, o prazo dela encerra agora em dezembro. Tem 10 medidas provisórias, ela é a décima. O governo está fazendo uma pressão grande para votar as medidas provisórias com velocidade, para dar tempo de votar essa. Até o senador Eunício agora está querendo botar 2 medidas provisórias hoje para votar, quando não tem prazo. Então nós vamos resistir, porque essa medida provisória aqui é o lobby descarado das multinacionais do petróleo. A gente vai resistir no plenário do Senado. E o Greenpeace entrou nisso, que a Inglaterra tem um discurso ambientalista a nível internacional. Mas o ministro do Comércio da Inglaterra veio aqui para quebrar restrições ambientais, liquidar o pagamento de imposto e eliminar o conteúdo de insumos brasileiros na produção do petróleo. Nós estamos sendo literalmente roubados com a concordância do governo e uma participação que nós esperamos que se frustre agora no Congresso Nacional, na Câmara e no Senado. E vamos dar um exemplo. Enquanto tem essa medida provisória, tem outro projeto de lei tramitando no Congresso que amplia o
pagamento da previdência do servidor público, ou seja, a taxação para o povo é aumentada e para as empresas que vêm de fora diminui. Deixa eu te dizer o seguinte, então. Só do próximo ano, de isenção que a gente está dando para as multinacionais do petróleo, são 16 bi. Eu falei 16. O governo diz que não tem dinheiro para aumentar o Bolsa Família. Estão dando para a Shell, para a BP, 16 bi só no próximo ano. Zeraram no orçamento todos os benefícios sociais desse país, mas as grandes empresas internacionais recebem de volta em benefícios fiscais. A nossa atuação se dará agora no plenário da Câmara e no plenário do Senado. Mas a Procuradoria-Geral da República, depois da protocolação desse documento, não pode dizer mais que não tem conhecimento do que aconteceu, do que está acontecendo. Muito bem. Um abraço. Ok, um abraço. Valeu.